Olá, galera, aqui é a Tias, que estamos de volta com Subnáutica Below Zero. E o que estamos fazendo aqui no meio de um bioma diferente e estranho? No final do vídeo passado, galera, a gente veio se encaminhando pra cá esse bioma porque nós vamos ali na última posição conhecida do piloto, lá daquele exoesqueleto que a gente encontrou na Ilha Delta. Então, se vocês não conferiram no episódio passado, confiram que a gente fez o upgrade de profundidade aqui do Struck. Então, agora a gente consegue ir a 650 metros. Tá? Achamos a receita da ProSuit no episódio passado também, então confiram aí na playlist, tá? E vamos agora em direção aí à última posição conhecida. A gente tá no bioma dos Lilypads, tá? O bioma que eu entrei sem querer aqui no episódio retrasado. E aí, agora sim, nós estamos vindo apropriadamente conhecer esse biominha. Eu ainda não desci pra ver nada, se tem alguma planta que dá pra pegar, etc. Agora que a gente vai ver, né? Eu tô tomando cuidado com aqueles tubarões. Aqueles tubarões, eles desligam a nossa energia. Então tem que tomar cuidado. Eu estou com um módulo aqui de Fabricator, que tem um armazenzinho. E aí, se a gente precisar fabricar alguma coisa... Sai pra lá, tubarão. Sai pra lá, tubarão. Se a gente precisar fabricar alguma coisa... Broto de Vitória Regia. Vitória Regia, oi. Opa, vem cá, peixe de água. Se eu precisar de você, eu tenho um Fabricator ali que eu posso fabricar. Tem alguma coisa aqui que eu posso plantar? Esse broto aqui eu consigo plantar? Não, eu consigo pegar? Também não. Isso é uma coisa legal do modo do Fabricator tá aqui com a gente. Que a gente pode vir aqui, por exemplo, e já craftar alguma coisa que a gente precisa. Mas assim, no geral, a gente não vai ficar craftando muita coisa no meio do caminho, não. Mas aí, serve uma utilidade, né? Mostrei um exemplo pra vocês de uma utilidade... que isso aí teria. Cara, eu vou me enfiar um pouquinho aqui, porque... eu tô com medo. Não, mas a última posição tá pra lá. What? Ué? Última posição. Tá aí, é isso aí? É... Te vira agora pra achar? Achei que o jogo ia me falar alguma coisa, não? Cadê o jogo? Última posição conhecida. Tá aí, não vai acionar nada? Nenhuma animação? Nada, nada? Eu acho que eu vou ter que entrar naquele buraco ali. Eu acho que é um... acho que é um sinal do jogo pra entrar naquele buraco. Mas assim, desagradável, não é mesmo? Desagradável, não é mesmo? Ai, bicho, sai de mim. Você sai de mim. Tô dando uma olhada aqui nas redondezas pra ver se não tem fragmentos... Cara, enfim, vamos adentrar aqui nas profundezas da profundidade profunda. E sei lá, ir pra onde a gente vai. Tem algum lugar pra ir aqui que seja um caminho mais lógico e que faça sentido? Não sei, mas eu vou descer aqui porque tem alguma coisa pra pesquisar. Módulo reator térmico do traje. Mano, eu acho que isso aqui é pra ProSuit. Enfim, o que, que é isso aqui? Broto de chuva. Oi, bichinho, você não vai me roubar mais, né? Vocês pararam de roubar. Vocês pararam de roubar. Mano, pra onde que eu tenho que ir? Beleza, última posição conhecida. Vamos. Nós estávamos indo para o sul. Vamos continuar indo para o sul aqui. Aí, esse... Bow of an astronautical Soltranscov vessel nearby. Vessel name, Mercury 2. Esse aqui é um outro pedaço da Mercury 2. Um outro pedaço da Mercury 2. Tá próximo à última posição conhecida. Beleza, eu não vou marcar. Espero que eu conte isso aqui depois. Vamos seguir o caminho aqui pra frente. Pro sul. Vamos pro sul. Mano, é um pedaço gigantesco também da nave. Outro pedaço gigantesco, não é mesmo? Vamos seguir aqui a Poçu. Será que é aqui que eu tenho que ir, maluco? Não sei. I have no idea. Eu não tenho a menor ideia. Tô indo. Eu estou indo não sei pra onde, maluco. Mano, eu cheguei num bioma aqui chamado World Edge. É o fim do mundo. Pera aí, deixa eu voltar. Eu não sei o que tá acontecendo. Estou no fim do mundo. Calma lá, volta, volta, volta.
Ok, galera, eu voltei aqui na última posição desconhecida. E aí eu estava olhando. Opa, achei outro negócio aqui pra escanear nos... pra combustão do C-Truck. Aí, galera. Não... vai me roubar? Ah, obrigado. Não me rouba, por favor. Eu acho que agora eles estão de boa, velho. Eu acho que eles estão de boa. Beleza, muito obrigado por deixar eu escanear, me dar um presente. Então, é o seguinte, galera. Eu voltei aqui naquele lugar, bem naquele lugarzinho que tava marcando ali, ó. E eu agora eu vi um caminhozinho por aqui. Ó. Caminhozinho por aqui. Será que é um caminho? Isso aqui, porque aqui tem outros bagulho que eu não tinha escaneado, ó. Aqui, ó. Outro reator. Dois reator e tal. Então eu acho que o caminho é por aqui, ó. Aparentemente eu encontrei um caminhozinho. Um caminhozinho aqui que é largo o suficiente pra eu conseguir descer com os trucks. Enfim, é bem naquele buraco ali mesmo, tá? Só tem que olhar. Ah, tadinho. Ele foi me dar um negócio e eu... ah, fiquei com peninha agora, coitados. Dos ladrãozinhos. Coitados dos ladrãozinhos. Aqui tem mais coisa pra escanear. Jesus amado, gente. Isso aqui tá parecendo o negócio do... tanque de capacidade, de ultra capacidade. É? É isso aí, tanque de ultra capacidade boa. Falta uma parte. Maluco, eu vou andar... eu vou andar aqui... assim, ó, nadando primeiro. Ó, que é isso aqui? Potência do C-Truck. Boa, acho que a gente tá no caminho certo, você tá doido? Porque tem muita coisa pra escanear. Se tem muita coisa pra escanear, é porque a gente tá no caminho certo. Acho que eu vou vir pra cá, hein? Aqui pra esse lado parece promissor. Oi? Oi? Você era pra estar aqui? Esses baleões, eles são pacíficos, tá? Mas eu acho que esse baleão não era pra estar aqui, não. É pra cá? Eu acho que pra cá não. É onde eu tenho que ir, galera. Acho que isso aqui vai sair ali no bagulho de novo. Aqui é aqueles lugarzinhos que eu tive no episódio passado, né? Que eu saí e tal no Lilipads até, sem querer, assim, muito sem querer. Ali naquele lugar tá parecendo que vai pra superfície novamente. Então a gente vai seguir aqui pra direita. Vamos seguir aqui pra direita. Que eu acho que parece ser um caminho promissor. Parece ser um lugarzinho interessante. Enquanto eu estiver indo pro fundo, tá bom. Não, aqui não vai mais pro fundo. Eu vou falar enquanto eu estiver indo pro fundo, tá bom. Aí não foi pro fundo. Ai, mano. O que eu tive que abrir a boca, velho? Abrir a boca, mano? Tá doido? Tá, galera, eu voltei num dos rolês que eu tinha escaneado aqui já. E vi um outro caminho aqui, ó. A gente não presta atenção, mano. E não vê esses caminhos às vezes, tá ligado? Não vê. Esse caminho aqui, eu gostei porque agora ele tá todo fechado mesmo. Quase todo, né? Fechado. E tá descendo, tá descendo. E tem plantinhas de... tem plantinhas de oxigênio. O que me dão esperanças que eu posso estar indo pelo caminho certo. Mas peraí, eu já andei por esse lugar. Eu já escaneei isso aqui. Então, tipo, mano, eu já passei por aqui. What? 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 Não sei, vou seguir por qualquer caminho. Eu acho que aqui, hein? Plantinhas de oxigênio. Vou seguindo por caminho que for descendo. Mas aqui, como tem plantinhas de oxigênio... opa! From what? I don't even know who you are. Marguerite Maida's the name. You're on my turf. Great. Can I come in and warm up? What part of go away? Caraca, deu uma base ali, velho. I'm not with Altera. Tem uma base aqui, mano. Cara, Marguerite Maida. Achamos a base da Marguerite. Mano do céu, mulher. O que você tá fazendo nesse buraco? Tem alguma entrada? Onde é que tá a entrada?
Ou eu tenho que entrar pela Moonpool. Dá pra entrar pela Moonpool, mas tem um negócio no lugar. Tem que entrar pela Moonpool aqui mesmo, pessoal. Então bora. Bora invadir aqui. Vamos invadir. Nossa, mas tá tudo velho isso aqui. Olha isso. Tudo velhão destruído. Aqui tá o traje dela. Traje camarão personalizado. Pro suit personalizada, pelo amor de Deus. Que esse negócio de traje camarão aqui, seus demônios. Demônios. Traduzir um negócio horrível desse jeito. Caraca. Beleza, tem uma porta aqui. Eita! Que isso? I told you to stay off my land. You trained that thing? Next time I let him tear you to ribbons, Altera. I'm not with Altera. I'm Robin Ayu. I'm looking for information about my sister Sam. I think you might have crossed paths. Bull crap. I suggest you take the time you need to come to your senses and then get off my sea base. If you're not Altera, why don't you disable that damn tracking satellite tower instead of barging into my sea base? Maybe once Altera's off my back, I'll remember something about your sister. There's some junk on that table that might help. I couldn't get it to work. Ela tá desconfiada, mas tá me ajudando. Cadê? Olha isso, um esqueleto de Reaper Leviathan, mano. A mulher é braba, hein? A mulher é braba. Ela domou um bicho aqui do planeta. Matou aqui um Reaper Leviathan. A mulher é braba, mano. Tá doido, tem alguma coisa aqui pra... Opa! O domo, velho! Que da hora! Que da hora! A gente vai poder fazer um domo desse tamanho. Aí sim, hein? Aí sim. Olha, tem um tablet azul. Perseguidor da neve. Oi, querido. Como vai você? Eu acho que eu não vou conseguir passar pra outro pedaço ali da base. Agora, galera. O bicho, ele vai me atrapalhar aqui. O que é isso aqui? O que é isso aqui? O que é isso aqui? What? Nossa, tá meio ruim de passar aqui, né? Snow Fox? Snow Fox, que é isso? Snow Fox. Moto flutuante projetada para ser usada em uma grande variedade de terrenos. Embora proporcione pouca proteção para o piloto, a Snow Fox pode se desviar facilmente da maioria das ameaças, especialmente quando equipada com um módulo de salto. Só não tente levá-la para a água. Ah, então isso aqui é para usar na terra, velho. Faróis a bordo, deixa você maneiro. Comparados a ela, os outros veículos terrestres são coelhinhos. Caraca, é um veículo terrestre, então. Vamos lá para nossa exploração terrestre. Pegar esse PDA aqui. That far out to sea, swimming back for land wasn't an option. I'd die from exhaustion long before I made it to shore. All I could do was survive long enough to wash up somewhere. I felt a suction, and suddenly there were vast jaws rising out of the water towards me. It'd taken hours for the Reaper's corpse to float to the surface. Using the knife, I clambered up her flank and got a perch on top. I figured she'd float for a few days at least, enough for me to catch my breath. But would she sink before or after I died of thirst? I had a knife, a repair tool, and 3 liters of water. At least I wasn't gonna die of exhaustion. Now, those Reapers, they're practically all muscle, but there's some fat in there. I was able to keep warm and drink the water. And I didn't have much, but I had that repair tool, so I had a spark. It took a week to light that first fire. And I know more about the burning properties of Reaper fat than I ever cared to. I had to ration fires, but as they burned, I could smoke meat that I carved out of the beast's rib cage. Caraca, maluca, mulher braba mesmo. Sobreviveu em cima do Reaper flutuando, sei lá. Usando a própria carne e a gordura do bicho para fazer fogo.
Fragmentos, módulo de controle de teste. Módulo de controle de teste. Não achei o módulo de controle de teste aqui, mas depois eu procuro e leio pra gente ver certinho o que que é, galera. Porque agora não posso ficar muito tempo aqui, senão eu vou ficar... fome, sei lá. Eu não vou conseguir passar aqui agora. O bicho não vai deixar eu passar aqui agora. Beleza, eu acho que eu consegui escanear tudo. Cara, olha o lugar que a mulher fez base. Ó, eu consegui escanear tudo que eu precisava. Tá, calma, meu querido, calma. Ela pediu pra eu desligar a torre de satélite. Opa, peraí, tem um negócio aqui. Melhoria, defesa do perímetro Citruck. É aquele negocinho de dar o choque. Da hora. Ela pediu pra desligar aquela torre de satélite lá que tem lá. Mas precisava de algum equipamento, eu acho, pra desligar aquilo. Eu não sei se eu já tenho como fazer. Será que é esse módulo aqui que apareceu? Será que isso é uma receita? E eu não vi. Olha, liberou as coisas aqui agora. O Snow Fox precisa de mais duas partes. Aí agora eu consigo fazer aqui a melhoria do Stroke. Pós-combustão também. Temos várias melhorias pra fazer. Ela não estira isso daqui. Falta uma parte do cilindro de ultra capacidade. Mano, deve ter por aqui essa parte do cilindro de ultra capacidade. Não é possível. A Mumpu, o domo de vidro que nós temos agora também. Ótimo. Excelente. Esse último negócio que a gente pegou aí, que eu não vi o que que é. Não consegui achar aqui. Enfim, depois vou ter que procurar com calma. Estou pensando em ir lá na ilha pra gente ver. Claro, vou estar em casa, comer e tal. Ir lá na ilha pra gente ver, na Ilha Delta. Pra gente ver certinho. Na verdade, eu acho que eu nem vou voltar em casa. Lá na Ilha Delta tem comida. E a gente pode comer lá. Enfim. Eu só preciso dar uma olhada aqui por essa volta. Ver se eu não acho outra parte do cilindro de ultra capacidade. Porque aí sim, aí matava a pau, gente. Então assim, eu vou dar uma olhada com calma por aqui. Ah, tem coisas aqui, ó, do lado de fora da base dela pra pegar. Traje conservante, eu acho que é isso, é o traje de frio que eu precisava. Mano, eu acho que é um traje mesmo pra fazer uma melhoria do meu traje. Não necessariamente é um traje de frio. Minimizar a perda de água durante a exploração de ambientes hostis. Ah, então é o melhor. É melhor porque a gente precisa de menos água e tal. O que é isso aqui? Pinglito espião. What? What? Não sei o que é isso. Depois a gente vai ter que olhar com calma aí. Mas enfim, esse traje eu acho que vai ser bom, hein? Ó, já consegui o pinglito espião aí. Já conseguiu o pinguim espião. Beleza, pessoal. Aqui, ó, da base da Margaret, a gente veio meio que por cima da base, né? A gente enxergou a base por cima. Mas aqui tem uma saída lateral, que é um pouquinho mais pra baixo da base dela, que vai saindo num bioma diferente, eu acho. Olha só. Sente só. Tem coisa pra escanear aqui. E olha só o bioma. É um bioma diferente, eu acho, galera. Tem até um peixe diferente ali. Mas enfim, vamos escanear o que que é isso aqui. Usina térmica. A usina térmica eu já tenho, né? Já tenho a usina térmica. Tem outro fragmento. Opa, isso aqui é da usina térmica também, será? Outra coisa. Acho que é a usina térmica também. Mas enfim, é bom explorar aqui porque, como eu falei, pode ter fragmentos... Opa, tem coisa diferente aqui também. Uranita, uranita, aí sim. Pode ter o fragmento do tanque de ultra capacidade, que eu queria muito se tivesse o fragmento do tanque de ultra capacidade, mano. Seria bem legal. Temperaturas altas etiquetadas. Então seria um lugar de fazer uma base, talvez, entendeu? Usando a usina térmica. Nossa, que barulho bizarro é esse, mano? What? É, aqui tem vulcões e tal... E etc. Eu não vou avançar muito aqui, tá? Vamos deixar para um outro momento para explorar essa área mais. Vou só pegar. Nossa, tem muito diamante aqui também. Caraca, velho. Opa. Vamos embora. Aí, galera, meu oxigênio. Meu Deus, cheguei no limite. Cheguei no limite. Mas olha só, esse lugarzinho aqui é bem bonito, galera. Esse lugar é até interessante de fazer uma base. Mas assim, não sei se...
Não sei se tem espaço aqui pra fazer muita coisa, mas enfim. Aqui volta ali pra Marguerite. Acho que aqui tem mais fragmentos do... da usina térmica, mas mano, é muito fragmento da usina térmica. Não dá pra ver, né? Poder se ver daqui sem ter que sair. Que saco. É, outra usina térmica. Mano, tem muito negócio da usina térmica. Acho que o jogo tá pedindo, tá implorando pra gente fazer uma usina térmica. Não é possível. Não é possível, tá nos implorando pra fazer uma usina térmica. Ó, pessoal, já vou colocar aqui no nosso truck a melhoria ali do choquezinho. Boa! E olha só, eu achei um negócio também diferente aqui. Um outro minério diferente, que talvez venha a ser útil para a gente. Tem a porta de pegar, olha aqui, ó. Níquel. Do ladinho aqui dessa coisinha tava um níquel. Eu vou tentar achar mais níquel aí também pra gente poder levar para casa. Aqui tem mais, tem vários níquels. Ótimo, ótimo já. Ótimo, agora eu só vou pegar níquel e uranita, talvez, se tiver. Que eu já peguei, né, o que tem aqui, ótimo. Aí, galera, achei o outro tanque de ultracapacidade. Mano, conseguimos aí o tanque de ultracapacidade. Assim, ó, dica, explore bem todos os ladinhos, vá pra todos os ladinhos aqui. É, que puder, né, vai... ficando próximo do C-Truck e vai indo com o C-Glide, porque eu acho melhor você já explorar com o C-Glide, porque você consegue chegar perto ali, já ver se pesquisou, se não pesquisou. Então assim, deixa o C-Truck próximo, né? Pega o C-Glide e vai indo assim, vai explorando tudo mais. Achei aqui um outro negócio que eu não tinha explorado ainda, e aí achamos o tanque de ultra capacidade. Muito, muito bom. Onde é que tava o negócio? Nem sei. Tava... por aqui, já até perdi, mas enfim, explorem muito, muito, muito bem explorado cada cantinho aí, tá? Se vocês tiverem com dificuldade de encontrar as coisas. É, galera, e outro ponto aqui importante é que nós estamos nesse momento aqui a 300 metros. Então, realmente, pra chegar ali na base da Maida, tá 137 metros ainda, eu acho que mais uns 100 metros de profundidade, né? É bom ter o segundo upgrade do C-Truck, mas dá pra chegar ali, né? Você pode deixar o C-Truck por aqui e tal. E tem plantinhas de oxigênio no caminho. Outro ponto importante que determina que tá perto é as luzes, né? Eu não tinha reparado antes que tinha luzes artificiais. E na hora que eu tava descendo, assim, não prestei atenção, não vi as luzes. Mas é uma dica também pra você saber se tá no caminho mais ou menos certo, né? Vai seguindo as luzes. Porque são luzes colocadas por ela, né? Então, é uma diquinha aí também pra achar aí a base dela. Porque como no vídeo eu não consigo mostrar direito exatamente o caminho que eu fiz, né? Tem que ir pegando essas outras diquinhas assim. Galera, eu achei um negócio alienígena aqui. Não sei se é um negócio que eu já tive. Acho que é. Ah, é o mesmo que eu tive no episódio passado. Num lugar bem florido aqui, ó. Oi, muito obrigado pelo níquel, valeu aí, é nóis! Enchi de níquel meu inventário, galera. Enchi de níquel meu inventário, sucesso. Como é que eu não tinha visto níquel aqui no outro dia? É que no outro dia eu não tava muito tranquila, né? Porque eu não tinha submarino e tal. Não estava muito confortável. Tava muito confortável. Nessa profundidade aqui eu não estava com o submarino. O submarino tava mais pra cima, então eu tinha que ficar... é um pouquinho mais com medo. Agora eu deixei esse marido ali em cima, mas foi um negócio totalmente... ah, tô só olhando tranquilo aqui, não tô com pressa, não tô, né? Não tô com problema. Ah, meu filho, tu tá me dando um níquel, aí não posso perder. Não, mas eu tô sem espaço pro níquel, larga esse titânio. Ah, muito obrigada. Não, não é um cobre, mas tudo bem. Larga o titânio, que tem um monte de titânio. Ah, agora toda hora eles me dando presente. Enfim, galera, eu vou embora, eu acho, porque eu tô começando a ficar com sede, coisa e tal. Então, vou começar a ir me embora daqui se eu achar a saída. Acho que é por aqui mesmo, ó. Já tem a saída aqui, tem tubarão ali. Ótimo. Vamos voltar pra casita. E olha só, nosso inventário aqui, ó. Muitos níquel. Eita, sai, bicho, sai daqui. Sai daqui! Sai daqui! Socorro, socorro. Vamos ver aqui, ó.
muitos diamantes a mais, mais rubi, uranita, muitos níqueis que eu dei prioridade aí agora no final também. Então, muito, muito bom. Pegamos vários recursos aí que possivelmente a gente deve precisar e liberamos várias receitas novas, como o tanque de ultra capacidade, a roupa melhorada, né? O traje ali melhorado. Então isso aí vai ser bacana, a gente vai preparar pra poder fazer no próximo episódio, galera. Então é isso, espero que vocês tenham curtido aí mais um vídeo de Subnáutica Below Zero. Não se esqueça de deixar o feedback. Um abraço a todos e nos vemos no próximo vídeo.